B da Smiley, na chapa encabeçada pelo MDB e PDT, fará a principal frente de oposição em Ubaitaba. A convenção, que aconteceu nesta sexta-feira, dia 11 de setembro, pelos partidos da coligação, definiram como pré-candidatos do partido o ex-prefeito Beda do MDB e o atual presidente da Câmara de Vereadores Smiley do PDT. Estiveram presentes o deputado estadual Eduardo Salles do PP, o ex-vice-prefeito Paulo Bidu, o atual vice-prefeito Jailton Araújo, o ex-secretário de Saúde Zé Carlos, que também declarou apoio à chapa. O pré-candidato Beda reafirmou seu compromisso político com o Ubaitaba e falou da sua história e de sua família na cidade. 70 anos de participação política na história e na vida de Ubaitaba, e não falei para promover a minha família, não falei para fazer propaganda da minha família, não falei para enaltecer a minha família Almeida, falei apenas para alertar aos jovens, às crianças que devem estar questionando o que é que eu estou fazendo aqui, já dessa idade, cheio de netos. Eu estou aqui porque tenho uma enorme responsabilidade, um enorme compromisso com a minha cidade e com o nosso povo. Compromisso e responsabilidade que eu faço questão, eu tenho a honra, tenho o prazer de carregar nos meus ombros, porque é o compromisso da minha vida de honrar, de cultivar a memória e a história do meu saudoso tio Zé Vermelho e do meu avô. Exatamente há 20 anos atrás, o Grupo Vermelho conseguiu ganhar as eleições. Dizem alguns intelectuais, alguns historiadores, que a história muitas vezes se repete. Sinais de repetição da história política em Ubaitaba. Por exemplo, estamos lutando contra o Grupo Amarelo, que também há 20 anos atrás fazia um governo medíocre em Ubaitaba, como que faz hoje. Naquela época, eu precisava, para não só ganhar as eleições, mas para que eu pudesse administrar meu Ubaitaba, eu precisava formar uma ampla frente partidária de companheiros, de políticos, de segmentos, de lideranças, e conseguir formar. Grandes nomes me apoiaram naquela época, o que me permitiu vencer as eleições. Mas teve um nome que foi importantíssimo, foi fundamental e com seu apoio pavimentou, consolidou, cimentou a nossa vitória. Tinha um jovem naquela época que, coincidentemente, Smiley, também era o presidente da Câmara naquela época, e se chamava Nego de Arthur. Do governo de Zito, Nego de Arthur, com muita dignidade, rompeu com o governo e veio me apoiar, assim como você faz agora, com toda a dignidade. Apesar dos avisos para usar máscara e evitar aglomerações, uma multidão veio acompanhar o desfecho da convenção.